A economia de uma forma simples, clara e leve. Economia Descomplicada. Com a editora adjunta de atualidades e de economia de O Tempo, Cíntia Oliveira. Tudo bem, Cíntia? Tudo jóia. Oi, Adriana. Oi, Léo. E oi, ouvintes. Ei, Cíntia. Boa noite pra você. Boa noite. Então, quer dizer que, por exemplo, um apontador de 1,50 pode variar até 6,50 o preço de um apontador, ô Cíntia? Verdade. Gente, é o seguinte, todo mundo, todo economista diz que o segredo para economizar no material escolar está na pesquisa, né? E hoje tá até mais fácil, porque hoje você manda pelo WhatsApp a lista para papelaria e ela te devolve um orçamento. Então você consegue fazer uma grande, uma vasta pesquisa antes de sair de casa, então a gente não precisa mais ficar batendo perna, né? Algumas lojas até têm a lista já. Exatamente. Né? E aí é muito comum hoje as mães se reunirem e aí elas mandam lá para a loja que devolve com orçamento, aí negocia porque vai comprar em maior número. Então essas são as soluções. Mas eu queria trazer mais um ponto diferencial para economizar, que é conscientizar a si mesmo e aos filhos, que é compreender que não precisa ter um material escolar mais chique, mais bacana, mais aquele que vai chamar a atenção dos colegas para ser feliz na vida. E a gente pode ser muito bem satisfeito com um material escolar simples. E isso eu falo com uma pessoa que viveu aquele momento, gente, no início dos anos 90, que bombou no Brasil de coisas maravilhosas de papelaria, porque o dólar tava ali páreo com o real, e aí a gente era o tchan do estojo de vários níveis, as canetas coloridas. Acho que foi nessa época que surgiu o caderno 10 matérias, que a gente ficava fascinado. Não, vinha umas coisas maravilhosas, deliciosas, tudo tinha umas coisas brilhante, cheio de glitter e tal, e a gente sempre queria tudo muito diferente. Eu acho que ali começou a ter um fascínio com a papelaria muito grande, que eu acho que a gente tem que aprender já a desapegar. Eu ainda adoro, gente, adoro ir chegar na papelaria e ver coisa diferente. Eu tô velha. Tem muita coisa bonita. Imagina quem é mais novo. Só que a gente tem que aprender a desapegar e entender que a gente tem que comprar o material escolar conforme a nossa realidade. Então, tem muita gente que diz assim, eu quero dar para o meu filho tudo do bom e do melhor. Opa, esse discurso é complicado. A gente tem que dar para os nossos filhos o que faz parte da nossa realidade. A gente tem que pensar na nossa realidade. Você tem que dar para o seu filho o que está dentro do seu orçamento e não sair dele. Então, quando a gente vai comprar caderno, por exemplo, tem aquele caderno mais simples que só tem um surfista lá na capa, aquele que é mais barato, e tem aquele da Disney, cheio de adesivos. Adoro, gente, adoro, mas olha, você paga muito mais caro por conta de uma página cheia de adesivos. Se você comprar os adesivos separados, possivelmente não vai sair tão caro. É, você pagar por aquela marca, determinada marca, famosa, que tem uma fábrica lá em São Paulo. Gente, sai muito mais caro só porque a marca é famosa. Não precisa comprar da marca famosa, não precisa ser uma coisa exuberante. Mochila, especialmente, né? Mochila que é onde a gente gasta muito dinheiro. Não precisa ser do macaquinho, de bichinho nenhum que sai mais caro. Pode ser mais simples, pode ser uma mochila, às vezes, preta. Né? Bom que dá pra usar em outros momentos também. Eu vi uma propaganda outro dia, Cintia, de mochilas infantis que vem até com cabo USB pra pessoa carregar o celular com a mochila e com Wi-Fi. Imagina, gente, uma criança tá de 10 anos e com aquele cabo USB já colado na mochila, só pra colocar na tomada ali, não precisa tirar o celular da mochila. Você tá trazendo necessidade pra criança que ela nem sabe que existe. É. A gente é que tá arrumando necessidades para as crianças. Então, assim, eu acho que a gente tem que repensar o nosso consumo. E repensar o consumo significa conversar com a criança, conversar com o seu filho e mostrar para ele que ter uma mochila de marca, ter uns objetos que são super surpreendentes, que chamam a atenção, não fazem dela uma melhor pessoa.
O que vai fazê-la melhor pessoa é o que ela vai fazer com o caderno. O que ela vai fazer com esse material, né? É o resultado, é o uso disso. Então, a sugestão que eu dou é... Claro que isso é uma negociação. Conversar com a criança é sempre uma negociação. O que eu negociava com a minha filha, que é o que eu tenho com ela até hoje, é um acordo. Onde nós formos para comprar, ela tem direito de escolher uma coisa. Então, dentro dessas coisas dos cadernos, das canetinhas, dos lápis coloridos, tudo, ela tinha direito de escolher uma coisa. Então, uma coisa ali ia sair do orçamento. E a outra, o restante, podia estar mais de acordo com, né, com o esperado. Aí, algumas coisinhas, gente. Por exemplo, esse preço do caderno, de R$23 para R$27, reais, um, né? Um aumento de 17%. R$4 de diferença. Por exemplo, no meu filho, são 5 cadernos. Se eu for comprar esse cinco de 20... no início do ano, né? No início porque do ano, porque são 60 folhas. É. E outra coisa também, tá? Tem o mesmo caderno, por exemplo, de 90 folhas, 86 folhas. Então, em vez de você comprar o de 60 que tá pedindo na lista, olha e compra de 86, que aí você não precisa repor, né, ao longo do ano. Aí, R$4. V5, R$20, imagina. Só de caderno. Só de caderno. Exatamente. E tem uma outra coisa também, por exemplo... Tô achando esse caderno barato. Não, eu tô achando é caro. Eu tô achando é caro. Dependendo da lá no Centrão, batendo perna no Centrão, você acha mais barato. Aqui, é bom ele achar barato, porque qualquer coisa a gente passa a lista pra ele. Tá vendo? É outro nível, ô Cíntia. Outra coisa também, algumas papelarias estão oferecendo algumas facilidades. Por exemplo, já entrega o caderno encapado. Já entrega livro encapado. Se eu tivesse isso na minha época, meu Deus, e capa caderno é ruim demais. Mas te falar a verdade, às vezes a mãe opta, no caso eu, por um preço até um pouquinho maior, por essa facilidade. Porque eu não tenho tanta habilidade nem tempo para encapar caderno. E até porque às vezes que eu fiz, meu filho falou que ficou feio. Então, eu não vou arriscar de novo. Não é um drama, gente. Capa caderno é um horror. Pois é. Então, assim, a gente precisa tentar também estabelecer o que é melhor para dentro da nossa realidade. Eu sou a favor das escolas abolirem o encapa caderno. Às vezes, eu me sinto um pouco sozinha nessa opinião. Porque, gente, alguém já viu pai encapando caderno? Eu tenho uma sorte que a minha filha... o pai dela não somos... Né, não éramos casados. E ele é casado com... Quando ela era pequenininha, estava casada com outra moça e ela encapava os cadernos. Ela encapava os cadernos e aí eu amava isso, porque toda vez que eu tinha que encapar, pra mim era um sufoco, um sofrimento. Não, terrível. Gente, essa vida de mãe, de ter que fazer essas pequenas tarefas. E eu tenho outra coisa, a margem. Ah, meu santo Deus, tem que fazer margem. Além de tudo, fazer margem. Você tá mais na minha frente. Gente... Olha, eu vou falar pra vocês, essa vida de mãe, de ter que arrumar material escolar barato. Arrumar etiqueta pro material escolar, etiqueta pro uniforme. E encapar caderno e essas coisas de fazer margem, ensinar o menino a fazer margem e fazer para casa, vou te falar que é dureza. A minha sorte é que eu não tenho mais isso, agora eu tenho que pagar por uma apostila caríssima, que custa... Tipo centenas e centenas de... Cursinho pré-vestibular. É quase o preço disso. Realmente, infelizmente, educação custa muito caro. Se a gente não observar e economizar nessas pequenas coisas, gente, aí vira um buraco sem fundo, né? Exatamente. Porque o céu é o limite, né? Exatamente. E é isso. Um lápis preto de 1,60 para 1,99, né? Compre o lápis preto de 1,62. Não precisa comprar aquele lápis lindo, maravilhoso, com bichinho em cima, com... Todo colorido. Todo colorido, você consegue até um que não seja preto, mas que seja, sei lá, rosa ou amarelo. Por um preço que é bom. Que e uma tá outra tranquilo. Coisa também que você falou dessa questão da ostentação, que às vezes os pais, né, que geram isso nos filhos, é o que eu vejo também, por exemplo, crianças que não estão. A escola não permite usar lapiseira. Aí tem criança com lapiseira último modelo, sabe? Então os pais, por vezes, gastam, né, com algo totalmente desnecessário apenas para o menino ostentar ali na escola. Exatamente, para ele ter uma coisa diferente dos colegas. Não, gente, não precisa. Vamos combinar de todo mundo ser simples. Todo mundo for simples na escola, já usa uniforme para todo mundo ser mais ou menos igual, para não ter diferença entre os meninos. Vamos pensar na mesma lógica para o material escolar. E aí não vai ter problema nenhum. Todos os meninos com a sua borracha branquinha, com
Eu acho legal, acho uma delícia, acho, também acho, eu só tô falando, eu sou adulta. É normal a gente querer tudo colorido, tudo diferente, é normal. Mas o impacto disso no orçamento, ou no impacto na relação das crianças, que pode não ser tão saudável. Então vamos pensar na simplicidade, que se todo mundo tiver apegado à simplicidade, eu acho que vai todo mundo sair ganhando. É, tô pensando aqui no apontador, que além do apontador tradicional, tem um apontador que aponta, tem um reservatório e além disso tem uma vassourinha para limpar a parte que você sujou no caderno. Ai, ai. A vassourinha é novidade para mim. Tem vassourinha. A gente vai na papelaria, a gente fica realmente impressionado como a criatividade ela tá ali presente, né, sim. Cíntia? Cíntia, obrigada. Então, o Léo recebe as nossas listas de material escolar até o fim do dia ou até amanhã, até o fim da semana? Não, como é que vai receber o tamanho do drama? Essa lista. Depois eu te conto só o quanto que eu gastei com caderno esse ano, só pra você ter uma ideia do drama. Se eu posso contar que com 3 livros, 5 cadernos, calculadora, mais um transferidor, que eu tinha me esquecido o que era, me lembrei, né? Um transferidor. Eu gastei pelo menos R$500 a R$700. Nossa. Impressionante. É, com agenda e tudo mais. É impressionante. E olha que a gente olhando, assim, pesquisando, não ostentei nada, não. E aí o salário mínimo? Ainda não fiz as minhas compras. Tá, mas sem ostentar, deixando claro. Isso é pra todo mundo perceber como que as coisas estão caras, né? Mas pelo menos o livro é encapado. Cíntia, muito obrigado pela sua participação, viu? Até amanhã. Até amanhã. Tchau, Cíntia.